Olá, como você está? Tudo bem? Espero que sim. Olha só, diante dessa situação toda, né, da pandemia, as crianças não estão podendo ir à escola, né? Você provavelmente não está. Então, o que eu quero dizer a você é que não pare de estudar de jeito nenhum, tá? Eu já disponibilizei aqui várias aulas. Essa daqui eu acho que é a 17ª ou 18ª aula. Em todas as aulas, praticamente em todas, tem sempre um texto lá para você ler, tem sempre uma lista de palavras também para você ler. Então, leia, né? Volte o vídeo quantas vezes forem necessárias, treine a leitura, vai ampliar o seu vocabulário e vai te ajudar também nessa fase de alfabetização. Vai te ajudar a aprender a ler. Se você já sabe ler, ora essa, vai desenvolver a leitura. Combinado? Então, vamos lá à nossa aula de hoje. O título da nossa aula hoje é O Som das Sílabas Já, Ge, Gi, Jo, Ju, Jão. Ok? Vamos ler de novo? Já, Ge, Gi, Jo, Ju, Jão. Vamos para o próximo quadro. Gostaram do efeito? Bem bacana, né? Hoje nós vamos ler um trava-línguas. O que será que é isso, professora? Logo, logo você vai descobrir o que é um trava-línguas. Vamos ler comigo? Tente acompanhar a leitura. Eu vou tentar fazer bem devagar. Vamos lá. De vez em quando a minha setinha aqui some, mas depois ela aparece. Olha só. O tempo perguntou pro tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu pro tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Vamos ler de novo? Vamos lá. Tente me acompanhar. O tempo perguntou pro tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu pro tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Conseguiu? Conseguiu acompanhar a leitura? Não conseguiu? Não tem problema, é só voltar ao vídeo que você vai conseguir. Olha só, por que eu disse a você que é um trava-línguas? Porque quanto mais rápido você falar, mais complicado vai ficar. Vamos lá, eu vou tentar ler bem rápido para vocês. Vamos ver no que vai dar. O tempo perguntou para o tempo quanto tempo o tempo tem. O tempo respondeu para o tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Quanto mais rápido você for falando, mais complicado vai ficando. Então, vamos para o próximo quadro. Olha aí que bonitinho. Vamos a alguns exemplos de palavras com o J. Olha só. Qual é o som do J? Né? Olha só. Então, vamos ler aqui essa palavra com a letra J para você memorizar bem o som. Olha lá. Janela. Janela. Vamos para o próximo? Jesus. Jesus. Jiboia. Jiboia. Esta palavra, há algum tempo atrás, ela tinha acento, mas agora não tem mais. É desta maneira que se escreve. Vamos lá. Jornal. Jornal.
juba, juba. O leão tem juba. Olha só. Feijão, feijão, feijão. É assim que se escreve. Vamos para o próximo quadro. Lista de palavras com já, ge, gi, jo, ju, jão. Vamos ler de novo? Já, ge, gi, jo, ju, jão. Vamos tentar acompanhar a leitura, por favor. Vamos lá. Janela, jipe, jogo, Juca, Jéssica, Japão, jaca, jornal, jurado, jumento, José, Joaquim, jeito, feijão, requeijão. Conseguiu acompanhar a leitura? Que legal, não conseguiu? Nós vamos ler de novo, sem problema nenhum. Vamos lá. Janela, jipe, jogo, Juca, Jéssica, Japão, jaca, jornal, jurado, jumento, José, Joaquim, jeito, feijão, requeijão. Conseguiu acompanhar a leitura? Que bacana! Se não conseguiu, você já sabe. É só voltar o vídeo que você vai acompanhar. Combinado? Então, eu quero pedir a você que, por favor, se inscreva no canal, porque assim você vai me ajudar a divulgar o canal, os vídeos, as aulas, para as crianças que precisam. Combinado? Muito obrigada por você ter assistido. Um beijo grande a você. Até a próxima aula, se Deus quiser e Deus quer, porque Deus é bom. Beijinho, até lá. Tchau.